Sou a Cristina, aqui do canal Cristina Maduro, e trago sempre sugestões de tricô, crochê, tear aqui para você. Tá inscrito aqui no canal? Oh, legal, muito obrigada. Não tá inscrito? Inscreva-se para ficar por dentro das novidades. Ah, curta, comente, compartilhe esse vídeo. É sempre muito bom, sempre nos ajuda. Vamos para mais um passo a passo? Olá pessoal, para vocês que já estão acostumados aqui no canal ou para quem está chegando, eu já venho há algum tempo fazendo pontos em tricô. Aqui no canal Cristina Maduro, vamos ver aqui o canal, nós temos a paleta, né? O início com tudo que temos, aí vídeos, esses são os vídeos que entram semanalmente, são programados, né? Shorts são vídeos de até 30 segundos para divulgar o trabalho. Ao vivo são as lives que nós fazemos. E aqui a gente tem várias sugestões de pontinho que nós fomos trabalhando. Ou você pode vir até a playlist. E aqui na playlist, olha, nós temos... Vamos lá. Tricotando pontos, é uma playlist com pontos. Ou nós temos aqui uma outra playlist, pontos. E aqui também, olha, tem vários pontos, como colocar pontos na agulha, como fazer ponto tricô, como arrematar. Então, várias ideias aqui que você já pode fazer. Esse pontinho, nós inclusive fizemos numa live, só que eu gostei bastante. E aí, eu queria uma gola, eu trouxe, então, essa sugestão aqui desse ponto. Eu vou fazer num fio liso, para você ver como fica. Como o fio que eu usei aqui para fazer, foi o balance, ele tem uma tex de 400, e eu vou usar a agulha 5,5. Usei aqui no meu trabalho, né? E aí, você vai usar aí no seu, o agulha e o fio que você escolher. Eu usei o novelo todo de 100 gramas e ele ficou com 1,30 m. Então, nós vamos iniciar aqui fazendo, colocando a malha na agulha e eu... Gosto sempre de ter aqui uma borda de tricô. Então, tenho dois pontos de um lado e dois pontos de outro para fazer aqui. Então, ele é um ponto múltiplo de dois mais a borda. Eu vou colocar aqui. Então, ele é múltiplo de 2 mais 1. Nós vamos colocar 10 mais 1, 11, mais 4 da borda, 2 de cada lado. Então, vamos colocar aqui 13 pontos. 1, 2, 3, 4, 5. Eu vou trabalhar, vou colocar 5 pontos... E vou fazer duas carreiras de tricô. Para minha gola, eu coloquei 20 pontos, mais um, 21, mais os 4 de borda. Então, foram 25 pontos. E agora, nós vamos começar aqui a fazer o pontinho trabalhadinho, tá bom? Eu vou deixar... Acho que eu já falei, mas vou repetir. Vou deixar escrito aqui embaixo. Então, são dois tricôs de borda. E agora, eu tenho assim.
dois pontos juntos e uma laçada. Dois pontos juntos e uma laçada. Dois pontos juntos e uma laçada. Então, primeiro eu tenho dois pontos juntos, depois a laçada. Peraí, cheguei aqui no final. Dois juntos, a laçada. Agora, eu tenho dois pontos da borda e um ponto tricô que eu vou trabalhar aqui sozinho. Um ponto tricô sozinho, dois pontos em tricô. A volta do meu trabalho é toda em ponto tricô. Aqui a gente tenta gravar à noite, mas mesmo assim tem um barulhozinho na rua, gente. Pronto. Vamos à terceira carreira. Um, dois. Agora, aquela carreira eu terminei com um tricô. E agora eu vou começar aqui, ó. Um tricô sozinho. E aí eu continuo. Dois juntos, uma laçada. Dois juntos, uma laçada. Dois juntos, uma laçada. Dois juntos, uma laçada. Dois juntos e uma laçada e os dois pontos de borda. O meu avesso em ponto tricô. Lembrando que é sempre muito importante que você faça uma amostra para depois desmanche, aproveita o fio, não tem problema. Mas a gente tem que fazer uma amostra para poder calcular o número de pontos. Mesmo você utilizando o mesmo número de pontos, a mesma agulha, o mesmo fio, algumas vezes ele pode dar uma diferença no tamanho, né? Então, vamos lá. Um, dois, e aqui eu começo novamente. Volto a primeira lá. Dois pontos em tricô, uma laçada. Dois pontos em tricô, uma laçada. Dois pontos, uma laçada. Dois pontos, uma laçada. Dois pontos, uma laçada. Terminei com um ponto em tricô. E agora, dois pontos de borda. O meu avesso vai ser em ponto tricô. Tá? Então, eu recebi de uma pessoa: olha só, eu gosto muito do seu trabalho, mas eu fiz uma peça sua e deu errado. E aí ela me mandou um fio totalmente diferente. Você indica uma lã e a pessoa bota uma linha, já não vai dar certo. Já não vai ser o mesmo tamanho. O ponto ele vai ser igual, mas a pessoa precisa fazer um cálculo. Não tem como não fazer o cálculo. Um, dois tricôs. E agora, eu vou fazer o primeiro sozinho. Dois juntos, uma laçada. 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 Dois pontos de borda. Eu vou trabalhar aqui um pouquinho o meu ponto
na amostra para vocês poderem visualizar melhor. Já volto. O meu pontinho vai ficando. Aqui ele está um pouco aberto. Olha, esse é ponto que eu fiz, a primeira amostra do ponto, ele está bem a ideia do casinha de abelha, que a gente deu, é o nome desse ponto. Então você observa que ele, com uma agulha mais justa, né, menor, vamos dizer assim, ao fio, ela vai ficar mais fechadinha. Eu poderia, então, acho que diminuir aqui por uma agulha 4,5 para ele ficar mais fechadinho o ponto. O avesso dele fica desse jeitinho. Deixa eu mostrar para vocês. Avesso, tá bom? E aí é só arrematar. Aqui na minha peça, eu fiz o novelo todo, deu um torno de 1,5 metro, 1,30 m, desculpa. E agora eu vou costurar aqui, somente isso, porque eu quero usar dobrada com duas voltas. Então eu costuro e aí depois eu coloco uma vez no pescoço, dobro e coloco. Conforme eu já te mostrei aqui no final do vídeo. Como você costura? Aqui, ó, eu tô pegando uma perninha desse com uma perninha desse. Essa com essa. Essa. Ele vai sumindo aqui. Desse jeitinho a gente vai costurando. Toda costuradinha, finalizada, né? Então a gente vira e ela vai ficar uma gola bem volumosa aqui, tá bom? Se você chegou até aqui, foi porque você gostou desse vídeo. Então, não deixe de deixar aqui embaixo o seu comentário, o seu joinha, divulgar esse vídeo. E mesmo quando você deixa aí o comentário, quando você curte, o YouTube acaba divulgando para outras pessoas e outras pessoas acabam chegando aqui no canal. Então, muito obrigada por você ter assistido até o final. Muito obrigada por você ajudar a divulgar aí o meu trabalho. E até a próxima videoaula.